Amigos de todo o Brasil, eu tenho a grande alegria de estar aqui com uma pessoa que me acompanha no nosso trabalho, o Adelson, que é apaixonado por ônibus, eu tenho certeza. Adelson, seja bem-vindo ao microfone da Rádio Ônibus. Muito obrigado, eu que agradeço a oportunidade de estar falando para todos os amigos apaixonados pelo ônibus, como nós dois, e estou sempre à disposição. Adelson, esse sotaque seu é do Rio de Janeiro, estou certo? Tá certo, Rio de Janeiro. Eu sou de Nilópolis, na cidade da Baixada Fluminense, no Rio de Janeiro. Conhecida como berço do samba, né? Por causa da beija-flor de Nilópolis. E um apaixonado por ônibus. E agora, apaixonado também pela Penha. A paixão por ônibus, quando começou? Você lembra quando você pensou assim, puxa, eu gosto mesmo de ônibus? Como é que isso... Você se deu conta disso? Isso, na verdade, aos 6 anos de idade, eu viajava para o interior do Rio de Janeiro através do Expresso União, que é uma empresa também do grupo, né? Uma empresa também do grupo. É, ao longo de 25 anos, acabou que não rolou. Não rolou, teve muitos... foi aquele namoro e tal, aquela coisa toda, né? Sempre visitando a empresa, sempre visitando a garagem, as pessoas conhecidas. Mas com a Penha foi diferente. A Penha, eu namorei 1 ano, a Penha... E surgiu um relacionamento sério, vamos colocar assim. Surgindo esse relacionamento sério, para quem está em casa entender, você tem categoria para dirigir ônibus. Exato. Está na ativa, né? Exato. Já trabalhando essa profissão de motorista de ônibus, né? Rodoviário, que tem uma responsabilidade imensa, né? Quando criança, seu objetivo era ser motorista? Desde criança, tinha essa vontade? Sempre foi ser motorista de ônibus, sempre foi chegar ao patamar, seria esse, né? Uma empresa, o sonho, né, de criança, sempre foi chegar a essa, ao patamar de um DD, de um ônibus de 2 andares, de uma empresa reconhecida. Você já pensava na Penha? Um dia quero trabalhar na Penha, era assim? Não, não, com a Penha não rolou, rolava com a União. Com a União. Com a União, ao longo, aí, com o passar dos anos aí, a Penha aconteceu, a Penha surgiu, e hoje eu estou ingressando no grupo, começando, represento, faço, né, tenho uma imensa satisfação em representar os motoristas do setor do Rio de Janeiro e de todo o Brasil, através da Penha. Olha, nosso tempo está curto aqui e eu queria que você desse a sua opinião como motorista. O que você acha de uma rádio que valoriza esse profissional do transporte? O que você acha da Rádio Ônibus, Adelson? Eu sou suspeito para dizer que eu já acompanho o seu trabalho já há 1 ano. Te parabenizo, parabenizo a todos. Eu acho que falta incentivo, né? Temos revistas do caminhoneiro, temos revistas... Né? Tem programa de TV do caminhoneiro, mas ainda não tem do ônibus. Então eu te parabenizo, parabenizo a vocês, que vocês pelo menos deram o primeiro passo. E isso já é muito importante com a Rádio Ônibus. Muito obrigado. Obrigado, Adelson. Bom trabalho, parabéns pelo trabalho. Até a próxima oportunidade. Um abraço.